vamos embora cursar, isso, arrancou com o tempo, foi. Isso. Agilidade de frente, agilidade de frente, foi. Isso, solta a curtinha, boa, boa, boa. Imagina a felicidade da nossa família, velho. Imagina como eles estão agora, velho. Na torcida por nós lá, velho. Imagina, rapaziada. Ei, vai valer a pena. Vai valer a pena o nosso sacrifício, velho. Vai valer a pena as nossas renúncias, velho. Vai valer a pena, velho. Confiança, velho. A nossa irmandade, a nossa amizade ali dentro vai valer a pena, velho. O nosso sacrifício não tem bola perdida. Vai valer a pena, velho. No final nós vamos chegar aqui. Valeu a pena, porra. É isso, vai valer a pena, hein. Vambora, vambora. Para a nossa satisfação de cada ser do nosso nome. E a nossa você, seja bem-vindo ao nosso lugar. Assim na terra como no céu. Rumo a nossa grandiosa. Vem, vai. Ganhamos que nós fomos valentes, é isso aí. Nós não baixamos a cabeça para os caras. Entendemos que a gente tinha força, que a gente tinha poder, que a gente tinha condição, a gente tinha qualidade. Parabéns, rapaziada. Parabéns, velho. Isso aqui vai ficar marcado, cada um aqui. Cada um aqui vai ficar marcado, velho. Quando eu lembrar daqui 2, 3 anos, velho, tiver outro lugar, pô, o Mamão, o Marlon, enfim, vai ter que lembrar, velho, isso aqui. Ganhamos o título ganhando. Né? A casa do maior rival, o aniversário do clube. Agora esse feito aqui, velho. Mas não vou parar por aqui, não. Isso aí, isso aí. Porque deixaram a gente chegar. Deixaram a gente sonhar, velho. Nós temos que sonhar mesmo, velho. Sonha grande, velho. Beleza? Pézinho no chão, humildade. Ei, sofremos juntos e vencemos juntos. Beleza? Bater palma pra todo mundo. Vamos.